Olá, galerinha, tudo bom? A tia Kelly hoje vai dar uma aula de história e geografia para vocês. O nosso estudo de hoje será sobre as moradias, ok? Quais tipos de moradias? As moradias indígenas. Então, a tia quer que vocês peguem a apostila de história e geografia. Vão abrir na página 164. A tia Kelly vai começar a ler aqui para vocês, ó. Formas de organizar as moradias. Nas cidades, as moradias são organizadas em ruas, quarteirões e bairros. E nas comunidades indígenas, você sabe como as moradias são organizadas? Acompanhe a leitura do texto a seguir com o professor e conheça outras formas de organizar as moradias. Turminha, vamos voltar um pouquinho às aulas passadas, né? Quando essa aula, ela foi gravada lá fora do Colégio Educar. Nós estudamos sobre os tipos de moradias, né? O que tem no bairro, as casas, os tipos de casas, calçadas, se é rua, se é avenida, o que tem em volta, né? Esta aula de hoje será um pouquinho diferente. Não sai do tema moradias, mas hoje nós iremos estudar as aldeias. Então, acompanhe com a tia a leitura das aldeias. Todo mundo aprende que as populações indígenas moram em aldeias. Mas o que é uma aldeia? Alguém já ouviu falar em aldeia? Que será? Quem que mora nas aldeias? Será que são formiguinhas? Cupins? E aí? Eu acho que vocês até já sabem, né? Que tipo de povos que moram em aldeias? Continuando aqui com a tia. Olha, o que é uma aldeia? É um conjunto de casas organizadas de acordo com cada sociedade indígena. O número de casas por aldeia varia de povo para povo. Já está até falando, né? Indígenas. Quem que mora em aldeias? A sociedade indígena, representadas quem? Os índios, né? As famílias indígenas. O povo Mauê, Saterê, que vive no Amazonas, chama sua aldeia de vila. Lá, devido aos muitos anos de contato com a sociedade regional, esse povo organiza sua aldeia de forma muito parecida a uma cidade. O povo Xavante do Mato Grosso constrói sua aldeia em forma de ferradura. No centro dela há um pátio, onde eles organizam as principais cerimônias, os jogos e as brincadeiras. O povo Munduruku tem sua aldeia organizada em fileiras de casas. Entre as casas há um pátio, onde as crianças podem brincar livremente. Se trata de um povo que tem na pesca seu principal sustento, a aldeia está construída bem próxima ao rio. As aldeias podem ser classificadas de três formas. Então, turminha, voltando aqui à leitura, o que que vocês observaram, né? Aqui eu tenho três tipos de povos, né? Que é o povo das famílias indígenas. Cada povo, cada aldeia ou tribos tem um nome. Então eu tenho o povo Mauê Saterê, né? O povo Xavante e o povo Mandukuru. Então o que que acontece aqui? O que que o texto quer dizer para nós? Que cada povo indígena, cada família indígena, eles constroem as suas aldeias de uma forma diferente, né? E é isso hoje que nós iremos conhecer, os tipos de aldeias de cada povo.
Então, aqui, olha os tipos de aldeias, na página 165. Eu tenho as aldeias circulares. Por que circulares? Olha ela aqui. Estão conseguindo ver direitinho? Por que circulares? Porque a aldeia, ela é construída em forma de círculo. E olha o pátio. O que é pátio? Onde que nós brincamos na escola? Não é no pátio da escola? Num lugar aberto. Mesma coisa aqui. Esse círculo é o pátio, aonde os índios costumam fazer suas atividades. Tá? Depois, eu tenho outro tipo de aldeia, que no caso são as retangulares, que é essa aqui de vocês, que parece o quê? Um colarzinho, né? Então, olham lá. Por que que ela é retangular? Você tá vendo? Começa aqui, né? A aldeia lá, ó. Eles dão a volta. Tá vendo que tá faltando uma aqui? Se não, seria o quê? Circular. Por isso que ela é o quê? Aldeias retangulares, ok? E temos também as aldeias lineares. Lineares, até falando lineares, lembra o quê? Uma linha. É onde fica o quê? Uma atrás da outra. Olha lá, parecendo um trenzinho, né? Que no caso, olha lá, ó, aldeias lineares. Elas são construídas assim, uma atrás da outra. Terminou aqui? Pode vir do outro lado, ok? Então, aqui nós temos os três tipos de aldeias que geralmente os povos indígenas, com os seus costumes, costumam construir. Então, eu tenho as aldeias circulares, as retangulares e as aldeias lineares. Certinho? Agora, vamos realizar algumas atividades. Olhem lá na atividade 1. Observe as imagens. Olha a imagem 1, turminha. Na foto aqui da apostila de vocês, ela é bem parecida com essa, né? Ela é o quê? É uma aldeia circular. Olha o que está falando embaixo. Vista aérea da aldeia Ayá do povo Kalapalo, na terra indígena do Xingu, no Mato Grosso. Essa foto foi tirada em 2018. E a segunda imagem? Bairro residencial em União da Vitória, no estado do Paraná. Então, aqui eu tenho duas imagens completamente diferentes, né? Aqui é uma aldeia, ela é construída onde? No meio da mata. E a segunda imagem, o que, que eu tenho? São casas construídas aonde? Numa cidade. Então, olha lá, primeira bolinha verde. A imagem 1, vamos trabalhar com a imagem 1. Apresenta uma aldeia, pensam aí, lembra que a tia Kelly acabou de explicar? Ela é uma aldeia circular, linear ou retangular? Ah, já posso que até já marcaram, né? Ela é uma aldeia circular, que ela é em forma de círculo. Então, nós vamos assinalar o primeiro quadradinho, certinho? Virando a página, olha agora a atividade 2. Embora muito diferentes, as imagens apresentam um elemento em comum. Qual é ele? Olhando nessas imagens da tia, ó, eu tenho a imagem 1, a 2 e a 3. Elas são diferentes no formato. Mas o que elas têm em comum, turminha? O que, que tem em todas? Como que chama? Quem pode falar pra ti? Já colocaram aí? Isso, eles apresentam o que nos três? São o que? As moradias, né? As casas dos índios, ó. Aqui tem a primeira, tem na retangular e tem nas lineares. Então, o que, que elas têm em comum? As moradias. Ok? Então, vamos colocar assim na resposta 2. As moradias.
quadro de acordo com as informações que podem ser observadas nas imagens e nas legendas. Então, aqui eu tenho local, quantidade de residências e população que vive nelas. Vamos trabalhar a imagem 1 primeiro, depois nós vamos para a imagem 2. Para eu saber as informações, eu tenho que ir lá na minha imagem 1, da atividade 1 da página 165, tá? Então, ela que está perguntando. Local, quantidade de residências. Primeiro aqui, ó, local. Onde que fica? Olha aqui a minha legendinha embaixo. O que que é? É uma terra indígena o quê? Do povo Kalapalo, né? No Xingu, no Mato Grosso. Esse é o local, que é da imagem 1, né? Onde foi tirada essa primeira fotinha. Então, aqui... Deixa a Tia Kelly só arrumar. No local, o que que vocês vão escrever da imagem 1? Olham lá. Terra indígena. Deixa a Tia Kelly apagar. Vou fazer um quadro maior para vocês. Coloca a imagem em um dia e escreve na frente. Escreve na frente, é, fica melhor, né? Vocês vão fazer confusão. Então, ó, vamos colocar assim, ó. Nós vamos trabalhar nesse quadro primeiro a imagem 1, tá? Que é deste quadro aqui. Local. Então, na frente do local, terra indígena do... Como que chama essa terra indígena? Do Xingu. No... Mato Grosso. Turminha, Xingu é com X, tá? Então, olha lá. Coloca pequenininho no quadro que cabe, tá? Então, lá. Terra indígena do Xingu no Mato Grosso, que no caso é aqui na imagem 1. Ok? Quantidades de residências. Olhando aqui as moradias. São poucas ou são muitas? São bastante, né? Olha quantas que tem. Então, nós vamos assinalar que são o quê? Muitas. Né? São bastante. Aí, ainda continuando a imagem 1. A Tia Kelly vai vir pra cá agora. População que vive nelas. Turminha, quem que vive aqui? Como que chama? São o quê? Os povos indígenas, né? Então, vocês vão escrever na população. Povos indígenas. Ok? Até aqui foi da imagem. Agora, nós vamos estudar um pouquinho sobre a imagem 2. A imagem 2. Vamos lá no local. Na imagem 2, ó, no local. O que tem aqui na minha legenda? Onde que ficam essas casinhas? Fica o quê? É um bairro residencial em União da Vitória, no estado do Paraná. Então, no local, nós vamos escrever União da Vitória no... Paraná.
quantidade de moradias, de residências, muitas ou poucas? Olhando aqui, bastante, né? Olha quantas casinhas. Então, também são muitas. Coloca o xizinho em muitas. E agora, a população que vive nelas. Turminha, quem que vive nas cidades? São quem? São pessoas da cidade, né? Então, ó, pessoas da cidade, ok? Então, já completamos o nosso quadro 3. Só voltando, a imagem 1, local, terra indígena do Xingu, no Mato Grosso, moradias, poucas ou muitas? Muitas. Quem que mora nessas moradias? Povos indígenas. Agora na imagem 2, local, União da Vitória no Paraná. As residências são muitas ou poucas? São muitas. E quem que mora nesse tipo de residências? Pessoas da cidade. Certinho, turma? Agora nós vamos responder a atividade 4. Vamos lá agora. Ainda sobre as imagens 1 e 2. Olha lá na 4. Escreva um elemento que chama a sua atenção. Na imagem 1, turminha. Na imagem 1, que é parecida com essa daqui, o que que chama a atenção de vocês? Vocês podem colocar com as palavrinhas de vocês ou o que a Tia Kelly for também passar na lousa, o que a Tia Kelly está observando, tá bom? Então, a N4, como a Tia Kelly estava falando, é pessoal, né? Vocês vão observar o que tem na imagem 1, que é parecida com a aldeia circular. E vocês vão colocar o que, que vocês estão observando, né? No caso, a Tia Kelly, o que, que eu estou observando? Que tem o que nesse tipo de moradia, né? Essas moradias. Estão cercadas por vegetação. Onde que fica esse tipo de moradia? Não fica no meio da floresta? Então foi o que a Tia Kelly observou. Ela fica cercada de vegetação, de árvores, né? Tem bastante terra. Ok? E agora, na letra B, está pedindo para vocês observarem o que vocês conseguem ver na imagem 2. O que, que tem na imagem 2? Tia, posso pôr as das minhas palavrinhas? Pode, pode sim. O que, que vocês podem observar na imagem 2? A tia está observando o que na imagem 2? Grandes construções, tem bastante casas. Grandes construções, vírgula. Com energia elétrica vírgula e fica na cidade. Então, turminha, a imagem 1 e a imagem 2, elas são bem
diferentes, né? Olha lá então, na imagem 1 eu posso observar o quê? São moradias, elas estão cercadas por vegetação, muitas árvores, né? E na imagem B? A imagem B, será que tem isso também? Não! Tem o quê? Tem grandes construções, ó, bastante casinhas, né? Com energia elétrica, eu posso ver um poste aqui. Aqui tem energia elétrica? Não tem, né? É bem diferente. E fica onde a imagem 2? Na cidade. Certinho? Conseguiram observar bem a diferença entre os dois tipos de moradias? Tá? Agora, a tia Kelly vai deixar uma tarefinha de casa para vocês. Vocês vão abrir a apostila na página 168, ó. Lá na 168, a tia Kelly vai explicar o que vocês vão fazer. Com o auxílio de um adulto, assinale a tabela de acordo com os itens encontrados no bairro em que você mora. Vão pedir ajuda para a mamãe ou para o papai e vocês vão assinalar. O que que tem no bairro que vocês moram? Meu bairro tem iluminação nas ruas? Tem poste com lâmpadas? Sim ou não? Só colocar o xizinho. Ruas pavimentadas? O que que são ruas pavimentadas? Que nós já estudamos. Asfaltadas, né? Tem asfalto na rua onde vocês moram? Vamos assinalar sim ou não. Coleta de lixo? Passa o caminhão do lixo? Recolhendo o lixo das moradias? Faixa de pedestres, no bairro que vocês moram, tem a faixinha de pedestre para as pessoas atravessarem a rua? Semáforos, olha lá, isso é muito importante no trânsito, né? Tem semáforo no bairro de vocês? Lixeira nas ruas. Lixeira nas ruas pode ser a lixeirinha que fica na frente de cada moradia, de cada casa. Tem a lixeira? Praças ou parques? Posto de saúde? Posto de saúde, pois aquele postinho de saúde ou hospital. No bairro que vocês moram, tem hospitais ou posto de saúde? Área de lazer, prédios e casas antigas, monumentos históricos, pode ser estátuas ou um museu, tem no bairro de vocês? Árvores nas ruas, transporte coletivo, no caso são os ônibus circulares. Passa ônibus na rua de vocês, no bairro? Ciclovia. Ciclovia. Ciclovia, turminha, onde o pessoal que anda de bicicleta, eles podem andar. Tem um espacinho na rua separando só para os ciclistas? Né? E o último, movimento intenso de veículos. É um bairro movimentado onde vocês moram? Então, meus amores, esse aqui é uma, são respostas pessoais. Vocês vão estudar o bairro de vocês, pede ajuda em casa para vocês assinalarem direitinho. Ok? Amores, a tia vai ficando por aqui. Até a nossa próxima aula.